Olá pessoal, AJ aqui, sejam bem-vindos a um novo vídeo de Yu-Gi-Oh! Duel Links aqui no canal. Hoje dia 18 de março, segunda-feira, dia após a QC Cup do Rush Duel, o GR Festival. Continuamos aqui na onda do Rush, evento a Rush, mas temos aí uma série de novidades novas que eu vou fazendo aí alguns vídeos no decorrer das próximas horas e dias. Porque tivemos aí muita coisa anunciada aí no Duel Links e propriamente na shop. Mas primeiro, evento aí do Rogue Cassidy. O Rogue Cassidy que está aqui pela segunda ou terceira vez, eu já não sei. Mas temos aqui rewards novos para o arquétipo dele, que é os Royal Rebels. Temos aqui gemas, e para quem não tiver esta personagem, é desbloqueável a partir de amanhã. Por isso, fazer o review assim muito rápido, vídeo curtinho. Já sabem, deixem aí o gosto, inscrevam-se no canal, partilhem o vídeo com os vossos amigos, clãs, grupos, comunidades. O vosso apoio é sempre bastante agradecido. E não se esqueçam, link para o Discord, Paradise of Legends, está aí na descrição. Entrem lá, partilhem aí as vossas builds, o que é que querem ver aqui no canal, decklists, vamos jogar em conjunto, vamos falar e essas coisinhas boas. Mas evento portão super tradicional, não existe grande coisa de farm ainda no Rush Duel, tipo propriamente decks de farm, porque Rush Duel já sabemos o que é que a casa gasta. Mas vamos colecionando os itemzinhos que são os microphones, e depois vamos duelando contra ele no portão. De vez em quando também vai aparecendo o duelista especial, que é ele no mundo. Vamos completando os episódios, vamos garantindo rewards, e isso é o mais importante, especialmente gemas. Temos a Event Deck, já sabem, o Event Deck dele traz cartas exclusivas. Tem aqui estes Event Rewards, que são as duas cartas novas, mas já vamos olhar aí. E depois tem aqui esta, isto é spoiler, um dos próximos vídeos que nós vamos fazer. Vamos ter aqui uma super mini box, que é Evolving Arise Art, que também vai trazer novo suporte para Royal Rebels. Então um dos próximos vídeos é mesmo aí o review dessa super mini box. Temos da última mini box, que foi a Genesis Maximum, que trouxe Maximum Summon, e tem aqui a box original dele. Por isso, isto deve ser a segunda vinda. Tem aqui cartas dos sets especiais. Temos aqui o novo do Warfiend Soldier. Spoiler, é outro spoiler. Temos aí um bundle para este. E, bem, lá está, é muita cartinha ali, muita cartinha que está aí a vir para o jogo. Temos aqui o Character Profile, não interessa muito. Temos aqui a personagem exclusiva, temos aqui o Royal Rebel Heavy Metal, que é o monstro age dele. Mas vamos ter aqui skills novas, que nós não conseguimos ver, eu não consigo ver aqui o que é que são estas skills. São adicionadas depois do dia 20 e no dia 21, devem ser a completar certos episódios. Tudo bem, temos aqui estes itens especiais, sleeves, mate, mas propriamente de cartas novas, temos aqui a nova UR, que é esta Royal Rebels Command. É uma magia que diz aqui que enviamos um Fiend da nossa mão para o cemitério e efeito um monstro luz Fiend, monstro tipo Fiend luz, no campo ganha 1000 de ataque até ao fim do turno. Depois podemos mudar a battle position. You can change that monster's battle position. Ah, ok, mudamos a posição de batalha desse monstro. Ah, se isto fosse uma armadilha, isto podia ser uma coisa, se calhar, interessante. Como magia, a não ser que, lá está, se tivermos efeitos que nos obriguem a mudar para modo defesa para fazer alguma coisa, para depois voltar a metê-lo em modo de ataque. Ok, then you can change. Não é obrigatório este efeito. Estou a achar eu, tipo, um bocadinho estranho. Se fosse isto como um efeito rápido, lá está, por isso é que eu estava a dizer, tipo, armadilha, como um efeito rápido aí para apanhar o oponente assim de surpresa, podia ser um pouquinho mais interessante. Mas ainda assim, pronto, pode ser que esta carta seja utilizada e eu simplesmente não estou a ver como. Eu, lá está, Rush Duel não é propriamente o meu forte, mas temos aqui também
A Royal Rebels Arena. Isto aqui era uma magia. Não, isto é uma magia normal. Ok. Agora temos uma magia de campo que é a Royal Rebels Arena. E tipo, o requirement é: o oponente tem dois ou mais monstros no seu lado do campo. E o efeito desta carta, enquanto esta carta está na zona de campo, os monstros luz fiend no campo não podem ser destruídos por armadilhas. Muito, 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 muito nice. Widespread Ruin para acabar ali com o Royal Rebel Heavy Metal. Era uma coisa bastante, bastante importante. Agora não podem ser destruídos por armadilhas. Isto é muito, muito, muito nice. Royal Rebel vai ficar muito, muito, muito nice com esta aqui. Lá está. O oponente tem que ter dois monstros no seu lado do campo ainda. Mas parece-me uma coisa fácil de jogar contra. Mesmo com o efeito do Royal Rebel Heavy Metal, que acho que é o destruir, que fazia muito o destruir e atacar direto com aquele ataque parrudo tipo 4000, 5000, ainda assim dá para fazer bem. Lá está este efeito. Interessante. Não vou tipo focar muito nisto porque Rush é para farmar gema e pouco mais. E por falar em gemas, completar aqui a ladderzinha de pontos e ir garantindo aqui os rewards, nomeadamente gemas. Vamos ter aqui outro Palácio Gargoyle, vai ser o meu terceiro prismático. Feliz. Prismáticas também, deem. Vamos ter alguma UR prismática? Vamos, sim senhora. Vou ter aqui o segundo Royal Rebel Garaul, ou seja, cartas prismáticas para ir para a nossa coleção. Gemas, já sabemos que isto não dá assim muitas gemas, mas vamos garantindo os rewards novos e tudo, tudo ótimo. Episódio 1 é a coisa mais fácil, derrotar o Roa nível 10, só colecionar 60 do item. Episódio 2 é só 100 mil pontos e completar o episódio 1. Episódio 2 também 200 mil, não tem nada que saber. E a partir da manhã, episódio 4 é o episódio para desbloquear o Roa Cassidy, quem não o tem. E depois, dia 20, é supostamente o dia em que desbloqueamos então nova skill. É o dia em que... não, mas isto diz aqui que são mission rewards, são missões, ok. Não há de ser, a não ser que este episódio seja para desbloquear essas missões, mas não me parece. De resto, nada de mais, já sabem, temos aqui estas missõezinhas para garantir aqui EX Jewels, porque agora os eventos trazem todos isso, para garantir rewards aqui também no marcador especial. Mas é isso aí, pessoal, desfrutem, quem gosta de Rush Duel, aproveite, quem não gosta, aproveitem na mesma para, lá está, se precisarem desbloquear esta personagem, já sabem, depois personagem é gemas, mesmo que não gastem as gemas no Rush Duel, eu certamente estou agora a upar as personagens do Rush Duel para ter as gemas, porque nós já gastámos aí um valente batch delas. Mas, pessoal, eu vejo no próximo vídeo aí no canal, até lá, fiquem bem e fomos. Tchau!